E aí, já fez as suas resoluções de ano novo? 2019 tá chegando, hein? Tudo bem, eu sei que muita gente fala que ano novo é só um calendário, na verdade, dia 1º de janeiro tudo continua igual, mas todo momento é um bom momento pra gente parar e refletir sobre a nossa carreira. Esse é o Me Promove Aí, meu nome é Tatiana, e se você quer ficar por dentro de dicas de carreira, profissão, já se inscreve no canal, ativa as notificações para você receber toda semana um vídeo novo e vamos lá! Primeira coisa que eu acho que é importante a gente fazer é refletir sobre o nosso ano. Então, reflita sobre 2018, pense no que você fez de bacana, quais foram suas realizações, o que você aprendeu com esse ano, o que você conquistou e pense também em onde você errou, porque todo mundo erra, não é mesmo? Então, o que você fez que podia ter feito diferente? Por que é importante essa reflexão? Autoconhecimento é o que faz a gente ir pra frente. Pare em algum momento para refletir de verdade sobre as coisas que foram bacanas, as coisas que não foram bacanas, e aí isso vai te ajudar muito a pensar no que você quer pra frente. Que vai para nossa segunda coisa. Pare e planeje o que você quer para 2019. Não precisa ser lá um super plano, mas tenha as principais diretrizes de quais são os seus sonhos, o que você quer conquistar. Já começa a construir o longo prazo, revisa aqueles seus planos passados para ver se eles aconteceram, se eles não aconteceram. Às vezes a vida surpreende a gente, as coisas acontecem mais rápido do que a gente gostaria, mais devagar, ou surgem outras oportunidades que a gente precisa aceitar. Então é sempre bom a gente revisitar os nossos planos. E aí pense que projetos você quer fazer no ano seguinte, o que você quer aprender no ano seguinte, que desafios você quer enfrentar, se você quer continuar na mesma empresa, se você quer mudar de área, se você quer mudar de emprego. Pense no que você quer fazer e comece a fazer esse planejamento. Vamos pela terceira coisa. Então, pra gente fazer qualquer coisa, realizar qualquer coisa, a gente precisa estar sempre estudando. Estudar, gente, é para sempre. Não é até você terminar a faculdade ou não é só um MBA. Todo ano, se prepare para estudar alguma coisa, para conhecer mais de algum assunto. Seja lendo um livro, seja fazendo um curso, seja pesquisando sobre aquilo. Mas lembre que conhecimento é a única coisa que você leva para todo lugar. Então, se atualizar, continuar estudando é essencial para a sua carreira. Então já se planeja, o que você quer estudar ano que vem? Quais são os assuntos que você vai querer explorar? Que mundos novos você vai querer conhecer? Lembre que estudar é todo ano mesmo, então é melhor você já se preparar e já separar lá aquele dinheiro para você investir na sua educação. E por último, cuide do seu networking. Então esse é um bom momento para você parar, atualizar seu LinkedIn, por exemplo, ver se você adicionou as pessoas que você conheceu ao longo do ano e que foram bacanas. Pensa em marcar um café pro começo do ano que vem, onde tá todo mundo ainda mais tranquilo, o pessoal tá pegando um ritmo. Marca um café com aquela pessoa que você vem falando de sair para conversar, mas não conseguiu fazer ainda. Marca um café com alguém que você sempre quis conhecer. Marque um benchmark numa empresa que admira alguma coisa que você viu que a pessoa faz, super bacana e quer fazer nesse ano. Cuida do seu networking. E se você não tem LinkedIn, corre para fazer, porque hoje em dia é super importante para você estar conectado com o mercado de trabalho e você ter um. Então, essas foram as quatro coisas que eu separei para você pensar aí sobre o seu ano novo e lembrar que, como a Alice nos Países das Maravilhas nos ensinou, se a gente não sabe para onde ir, qualquer lugar serve, não é mesmo? Então, decida você, faça você essa escolha de para onde você quer ir com a sua carreira e boa sorte. Eu já tô aqui de amarelinho para ganhar muito dinheiro ano que vem. Um feliz ano novo e tudo de bom para você em 2019. Um beijo!